meus caras, filho! Você falou que era um crocodilo, mas olha isso! Isso é um bicho gigante! Corre do alligator! Papai, cuidado! Você acabou capotando com o quadriciclo! Cara! Ele foi despistado! Não foi despistado nada! Você viu o tamanho daquela coisa! Ah, papai, mas ele é muito grande, ele não vê onde a gente tá agora! Meu Deus, aquele bicho é muito grande, cara! Ele é muito bizarro, ele deve berrar muito alto! Será? Ele tá vindo! Ele tá gritando, papai! Cadê? Over here! Cadê ele? Cadê? Sumiu. Como que... Ele se esconde, ele se camufla! Olha isso! Papai! Cadê você? Nossa! Ele tá gritando, papai! Parece que ele tá mais calminho, calma aí. Ele calmou, papai. Cacilda, papai. Filho. Cacildes Grilles, papai, o que aconteceu pra ele ficar calmo? Ih, papai, vai tentar acertar o crocodilo? Eu vou. Olha a boca dele, papai. Ele é muito grande. Ele engole a bazuca. Ele engole a bazuca? Eita preula! Olha! Deixa eu ver! E ele tem um chifre gigante! Papai, e tem um bracinho de T-Rex! Ah! Ele é muito poderoso! Aí! Sim. A fraqueza dele é no pé! Deixa eu ver! Acaba com ele, papai! Acaba com ele! Yeah! Volta cuidado, pro cuidado. Mar, crocodilo, Deus, não papai. Fica em mar, fica em lago! Volta pro lago de onde você veio, volta seu safado! Eu já sei, papai! Eu tive uma ideia! Qual? Olha aqui, o que que ele vai fazer, crocodilo? Sobe nas minhas costas, sabe? Ih, ele tá inválido, papai. Ele virou... Ah! Ele virou um pé de inválido, papai. Por isso que ele parou. Será que eu atropelo ele? Pei. Atropela pra ver. Ah! Tenta acertar o pé dele. Vamos tentar acertar o pé desse monstro. Cara, esse monstro é muito gigante e muito assustador. Sério, papai? Vamos ver. Ele é todo invisível. Papai, não dá pra acertar o pé dele. Ai, eu caí. Ele tá gritando. Ele tá bolado. Corre. Dá fora daqui. Cara, a gente vai ter que arrumar uma arma pra conseguir derrotar esse crocodilo. Mesmo lugar, cair dentro do lixo. Papai, o senhor tá ruim, hein? Ruim. Não. Não, papai, o crocodilo, a gente tem que achar algum jeito de levar ele pro lago. É melhor a gente fazer manobras de quadriciclo e levar ele até o lago. Vamos então. Será que a gente consegue fazer manobras com quadriciclo? Porque com moto a gente já tá cansado de fazer. Sim, papai, moto já... Ah, olha só o quadril, o monstro. Meu Deus, o monstro aqui. Uou! Deixa eu tentar fazer manobra com esse quadriciclo. Peraí. Monstro, sobe no meu quadriciclo. Filho, é muito difícil fazer manobra com essa porcaria. Ele não quer subir, papai. É que não dá, né? O quê? Subir dois no quadriciclo, papai. Ih, filho. Ele montou na moto. Bora, filhão. Olha o quadriciclo. Olha o crocodilo. Será que ele fala com a gente? Ih, papai, aí você me pegou, hein? Será que ele fala? Deixa eu ver se ele fala. Calma aí. Não, pera aí, calma aí, você tá assistindo o vídeo até aqui, ainda não deixou o like e nem se inscreveu no canal Brick Games? Cara do céu, você não sabe o que tá perdendo, se inscreve aí embaixo porque tem muito vídeo divertido por aqui, beleza? E agora bora voltar pra esse vídeo louco. Fala! Tá me ouvindo? Tô te ouvindo com voz de papai, mas tá tudo bem. Eu falo muito bem, porque eu sou um crocodilo! O que que você quer, crocodilo? Eu quero carne e lago! Vamos levar ele pro lago, papai! Filho, tenta fazer manobra com seu quadriciclo. Ah, você tá com a moto, filho? É, papai, no quadriciclo não cabe dois. Pelo menos o meu é manobra de quadriciclo por cima dos alligators! Filho, você sabia que tem muito... Ah! Não, você bateu! Papai,
Mamãe, volta a me salvar! Filho, você sabia que tem muito crocodilo em Orlando? Sério, papai? Sim, onde tem a Disney, sabe? Tem muito crocodilo lá. Sim. Agora vamos meter a manobrona pra lá, papai. Filho, faz uma manobra pra tu sair voando com ele aí que eu quero ver. Quer ver, quer ver, quer ver, quer ver? Deixa eu achar um banco. Aqui, olha, aqui. Me olha e vê um banco. Aonde? Aqui, ó. Ah, verdade. Olha lá. Ihá! Ai, meu Deus, sai. Volta. Eita, aqui, filho. Horácio. É o crocodilo. Nossa, ele tá dando uns pulos gigantes e gritando. Horácio. Meu Deus, papai. Horácio, tá todo bugado. Horácio. Calma, Horácio. Ele tá nervoso. Ele peidou. Ai, que nojo, papai. Caramba. Hã? Horácio. Papai, ele subiu na minha moto. Agora vamos pra lá. Vamos, filho, vamos, filho. Vamos lá, a gente tem que levar ele pro lago, aquele lago lá em Beverly Hills. Sim, ele tá dentro do meu bolso. Filho, que estaria pra ir dormir. Atrai ele com carne. Vem, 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 vem. Tá vamos levar o Horácio. Uou, uou, uou. Manobra. Você é muito ruim. Eu sou manobrista, filho. Qual foi? Ai. Foi igual um pedaço de gelo. Quebrei meus ossos, cara. Ai, meu Deus. Let's go! Let's go, Bill! Bora, Bill! Let's go, Bill! Let's go, son of a Bill! Pessoal, vai deixando o seu joinha nessa brincadeira de hoje super divertida, né? Yes, papai! Olha a hora do... Eu vou pra lá! Filho, eu perdi meu quadriciclo! Odiei! Pegaram a lanterna, papai! Filho, eu queria ir andando até lá. Então vamos pegar a lanterna. Sim. Em 3, 2, 1 e ir para o lago. Uhul! Atraí ele até aqui, papai. Filho, agora que o Horácio já tá com o pé na cova, é só a gente empurrar ele lá pro lago pra ele ficar mais feliz. Verdade, pera, papai, você viu que ele tem 4 braços? Já vi faz tempo, ele tem uns braços de T-Rex ali, ó. Sim, empurra ele pra baixo, papai. Aqui, ó. Pronto. Não caiu, não. Caiu! Uou! Ele tá feliz agora no mar, olha! No lago! É, não, no lago, papai, no lago! Filho, você vai cair também, não, filho! Não, papai, não me derruba! Não me derruba! Não me derruba! Não! Sai! O Horácio vai querer me engolir com o instinto dele! Ele vai ser devorado pelo Horácio e eu vou embora! Eu que não vou ficar aqui pra pagar pra ver! Deixa você meu filho aí! Pagar pra ver. Vou ficar igual o Dutch van der Leyen! Papai, olha só! Olha o que aconteceu no mar! Hã? Eu tô preso por um monte de... Ah, vem aqui, papai! Cadê você, filho? Eu vou te salvar! Olha quanto Horácio, papai! Não!